Fala galera, aqui é Fala Frio e a gente vai continuar com essa série de Pokémon Fire Red. Se vocês viram o último episódio, né? Vocês viram que aconteceu o bug por lá e eu tive que começar agora com o Charmander. Pessoal, eu já cumpri a missão lá de pegar as Pokéballs, tudo. E aqui eu já capturei os Pokémons das rotas, né? Deixa eu usar o Mucking por enquanto, porque a gente vai precisar dele pra ganhar do ginásio, né? O Charmander não vai ter nenhuma chance. Então vamos continuar com a nossa jornada. Tipo, como se ninguém soubesse a coisa básica de Pokémon. A gente vai chegar no Bosque de Viridian, também conhecido como a Floresta de Viridian. Tem bastante inseto por aqui, né? Pegamos nossa poção. Já tem 3 poções já, né? Não usamos nenhuma até agora. Vamos lá, Igor. Vamos deixar o seu nosso Pokédex. Esse é mais um arranhão. Vamos dar aquele show. Boa, Charmander. Isso vai ser um ótimo Charizard. Ah não, mano. Esqueci de comprar Pokébola. E ele entrou no nosso time. Boa. Vamos seguir adiante. Riddle. Não vou expressar mais dele, né? Porque a gente já colocou ele no nosso Pokédex. Então só vai ser pra ganhar XP mesmo. Por enquanto, pessoal, não vou lutar contra ninguém porque eu quero guardar nosso XP, entendeu? Quero guardar para o nosso time inteiro. Que no próximo episódio vai lutar contra o Brock, né? Lutador de pedra. Eu quero lutar com todos eles para ter já nosso time já preparadão pra ele.
nenhum Caterpie aqui, velho. Tem o Wither. Pessoal, e falando em Wither, eu acho que eu vou deixar aquele Wither que a gente capturou na nossa equipe, né? Isso é muito bom, um Pokémon tipo venenoso nossa equipe. Mas eu não sei se eu pego o Gengar ou, né, eu pego o Wither, porque eles são muito bons. Só que Pikachu, velho. Nossa, mano, que raiva, não tem nenhuma Pokébola, que ódio, velho. Que ódio que sem Pokébola, mano. Esse Pikachu vai ser nossa equipe, ele vai ser um ótimo Raichu, né? Porque eu não... Mano, eu gosto de ver todos os Pokémon, não gosto de deixar um Pokémon na versão prêmio. Boa, nosso Charmander passou de nível. Agora já sabe que nessa floresta tem Pikachu. E nesse episódio, pessoal, a gente só vai capturar Pokémon, treinar um pouquinho. Ah, falando de versão que eu tô treinando. Eu treinando esses Pokémons fracos. Vamos lá. Vamos lá, né? Vamos pegar o item escondido por aqui. Uma poção. Mais um Idol, meu Deus, tá cheio de Idol aqui, né? Ah, não, mano, meu Deus. Ah, pelo menos nível adequado, né? Vamos lá. Charmander use brava. Meu Deus, olha que fraqueza, velho. Valeu pelo XP, amigo. E nós estamos chegando. Chegamos ao Altar 2 e finalmente nós chegaremos na cidade de Pilter. Vamos recuperar o PP dos nossos Pokémon, né? Nossa, Enfermeira Jay, mano. Eu não entendi, Enfermeira Jay. Ah, espero te ver novamente. Então eu acho que eu sou um fracassado, velho. Não sou fracassado não, Enfermeira Jay. Você tá vendo agora o próximo campeão de canto. Vamos pegar na 15 Pokébolas. Pessoal, eu não vou desafiar o ginásio ainda. No próximo episódio a gente vai lutar contra o ginásio. Por enquanto a gente só vai capturar Pokémon. O objetivo agora é capturar o Pikachu, né, que a gente encontrou o Pikachu lá, né? E o Caterpie. Nossa, tem muito vídeo aqui. Tem o Caterpie, vamos capturar.
Caterpie, entra na Pokébola, cara. Essa Caterpie realmente é um saco. Ele gasta todas as Pokébolas no mísero inseto. O Riddle vai dar uma ajudinha. Vamos lá. Pokébola. Vai. E capturamos o Caterpie graças ao Riddle. Agora em busca do Pikachu, né? Ah não, eu não acredito que eu perdi o Pikachu, ele é bem raro nessa zona. Quantas zonas que o Pikachu aparece? Pikachu é bem raro, ele só aparece aqui ou lá na zona elétrica que tem os Zapdos, né? Isso é muito bom ter o Pikachu, que ele vai ajudar bastante no segundo ginásio. Porque eu já vou ter um Badrill, né? Porque meu treino é aquele Riddle. Então eu nem vou capturar o Kaguna. Vamos lá, o Pikachu aparece. Pessoal, eu vou dar uma cortadinha. Quando eu encontrar o Pikachu, eu volto. Pessoal, foi muito difícil, mas finalmente encontrei o Pikachu. Eu só vejo já o modo pra ficar na matéria sem querer. Eu não perder ele. Lá vamos. Eu acho que tem chave de presente Pikachu. Vamos lá. Pikachu entra na Pokébola. Vai ser um pouquinho chato de capturar, né? E capturamos nosso querido Pikachu. Pessoal, por hoje é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá um clique no gostei. Falou!